Olá, seja bem-vindo a todos a mais um vídeo do canal Cego à Nascença. Hoje irei falar de Tammuz. O bíblico Tammuz era um deus dos sumérios, conhecido como Dumuzi pelos egípcios, como Horus. Tammuz tinha como companheira Asteroth, a rainha dos céus. O eterno apaixonado da deusa Asteroth, trata-se de um humano que acabou de se tornar num deus, estando associado à vegetação e à agricultura. Portanto, é um deus que morreu jovem e ressuscitou no ano seguinte, e assim sucede também com a vegetação de todos os anos nascente. É o oposto de um deus verdadeiramente imortal. Foi muito cultuado mais tarde na Babilônia. O nome Tammuz, como se vê no livro bíblico de Ezequiel, capítulo 8, versículo 14, diz: a sua lenda está quase de certeza por trás de outros cultos antigos, designadamente e de Baal nas terras de Canaã, e o de Adonis na Grécia clássica, relação com a cruz. O deus Tammuz era representado pela primeira letra do seu nome, que é o antigo Ta, uma cruz. O sinal da cruz era símbolo religioso de Tammuz. O dicionário expositivo de palavras do Novo Testamento é específico e afirmando que a cruz teve a sua origem na antiga Caldeia e era usada como símbolo do deus Tammuz, tendo um formato de mística, tal letra inicial do seu nome. O grego Baal, o otírio Tammuz, o caldeu Baal e o nórdico Odin, para seus devotos, era simbolizado por uma figura com forma de cruz. De acordo com a lenda de sua mulher, Semiramis conhecia a promessa feita de Adão e Eva, e o fazer nascer um descendente da mulher para pisar a serpente. Está escrito no livro de Gênesis 3:15. E assim teve um filho, supostamente de maneira milagrosa, ele deu o nome de Tammuz. Este foi apresentado como libertador prometido, e assim começou a ser adorado juntamente com a sua mãe, dando início a uma prática de adorar o filho salvador e a mulher escolhida para concebê-lo. Jeremias condenou a entrega de oferendas a Semiramis, também conhecida por Astarte, conhecida como a Rainha do Céu. Jeremias 7:18, 44:17, 19:25. Como também a adoração a Tammuz, que havia sido morto por um javali supostamente ressuscitado. Está escrito no livro de Ezequiel 8:17. Todo esse culto pagão se alastrou por toda a Mesopotâmia, chegando até a Síria e Canaã. O uso das imagens de Semiramis segurando uma criança foi difundido, chegando à Fenícia. A partir de lá, conquistou toda a terra. No Egito, foram conhecidos como Ísis e Horus. No panteão egípcio, são Osíris e Ísis. Na Grécia, como Afrodite e Eros. Tammuz também é apresentado como Adonis, na Itália como Vênus e Cupido, todo o sistema religioso e pagão da Babilônia. Tammuz é chamado de Baal, Dagon, deus peixe e guardião da ponte. Nimrod foi a primeira tentativa de Satanás de formar um ditador mundial. Ele foi o primeiro tipo anticristo. Ele fundou um reino em oposição ao reino do Criador e chefiou a construção de uma torre chamada Babel para adoração dos astros e de uma cidade Babilônia, onde se originou todo o sistema antideus. Todas as religiões falsas do mundo têm a sua origem em Babilônia. Semiramis é como uma personagem histórica a quem se atribuiu a fundação de Babilônia na primeira suma sacerdotisa de uma religião.
Ela era casada com Nimrod, e a Bíblia diz que Nimrod é o fundador da Babilônia. Vemos que em Babilônia que se originaram as abominações e as prostituições espirituais. Semíramis esperava um filho quando Nimrod morreu, e quando o filho nasceu, ela declarou que o menino, que se chamou Tamuz, era a reencarnação de Nimrod. Aí estava fundando a base do espiritismo, com a reencarnação, que tem marcado quase que a totalidade das falsas religiões existentes no mundo. Satanás estava adulterando a verdade sobre a semente da mulher para desviar o homem quando a verdadeira semente viesse. Quando Tamuz era moço e estava caçando nas matas, foi morto por um porco selvagem. Semíramis então, com todas as mulheres que o serviam à sua religião, chamaram e jejuaram por 40 dias. De acordo com a lenda babilônica, Tamuz foi trazido de volta à vida. Isso foi uma demonstração do poder de sua mãe. Ela começou a ser adorada com o título de Rainha do Céu. O símbolo desta religião foi a imagem da mãe com a criança nos braços, conhecida como o Ministério da Mãe com a Criança. Rapidamente, esta religião se estendeu pelo mundo. Os nomes eram outros de acordo com as diferentes línguas, mas o culto à sua mãe e seu filho era o mesmo. Após o dilúvio de Noé, quando um dos seus filhos, chamado Cã, viu dormindo embriagado e nu, começou a rir do seu pai e começou a contar os seus outros irmãos, Sem e Jafé. Sem e Jafé cobriram a nudez do teu pai. E Noé, quando soube do acontecido, o amaldiçoou seu filho chamado Cã, para que estes e seus descendentes serviam os seus outros dois filhos, e toda a geração após Cã se tornou maldita. E Cã casou-se com Semíramis, e geraram um filho, Nimrod. Nimrod este matou o seu pai Cã e casou-se com a sua mãe. Foi fundador da Babilônia, Nínive e outras cidades pagãs. Tentou levantar a Torre de Babel e o Criador o impediu. Seu tio Sem o matou, pois ele estava muito contra o Criador. Semíramis, sua mãe e esposa, espalhou a mentira que ele não morreu, e sim foi para o céu, pois ele se dizia ser Deus, Deus Sol. E Semíramis engravidou e dizia ser um presente dos deuses, e era uma reencarnação de Nimrod. Mas na verdade é fruto de uma traição, e nasceu Tamuz no dia 25 de dezembro, Deus Sol dos egípcios, babilônios, gregos, persas e romanos. Ele morreu durante uma caça, provavelmente morto por um animal selvagem. O seu corpo ficou caído sobre um tronco apodrecido de uma árvore. E sua mãe dizia que neste tronco nasceu um pinheiro. E todos os anos do dia 25 de dezembro, era comum as pessoas levarem um pinheiro para dentro de sua casa e enfeitavam com ouro, prata, como símbolo do renascimento de Tamuz. As sacerdotisas jejuavam e choravam 40 dias e 40 noites a morte de Tamuz, ao pé do pinheiro. E no final desse período, elas agradeciam umas às outras, fazendo troca de presente, os quais eram depositados nos pés desse pinheiro. Todos os anos de 25 de dezembro era comemorado o Natal, nascimento de Tamuz. Quando os persas dominaram essa região, eles levaram todas as idolatrias para a Pérsia, inclusive o deus Tamuz, Nimrod e Semíramis. Apenas mudaram o nome e o domínio em seguida passou para o grego, e estes fizeram a mesma coisa, mudaram apenas os nomes, passou a se chamar Zeus, Afrodite e Eros. E em seguida os egípcios dominaram e mudaram os nomes também, e eram chamados de Osíris, Ísis e Horus.
Já nos tempos de Jesus Cristo, no domínio romano, a Roma mudou também o nome e agora passou a se chamar apenas Vênus e Cupido, caindo a figura do pai no século 4 depois de Cristo. O imperador Constantino, para agradar os cristões que eram de grande número em Roma, decidiu oficializar o cristianismo como religião oficial de Roma. Para agradar mais ainda os cristões, pegou os nomes mais fortes dentro do cristianismo e passou a chamar os ídolos por nome cristões. Etamus e Simires passaram a se chamar Virgem Maria e o menino se chamar Jesus. E o Natal continuou a ser comemorado como sendo o nascimento do menino Jesus. Mas, na verdade, esse menino seria Tamuz, o deus pagão. Jeremias 10:3 diz: porque os costumes dos povos são vaidade, pois cortam-se do bosque um madeiro, obra das mãos do artífice, feita com machado, com prata e com ouro, enfeitam com prego e com martelos, afirmam para que não se mova. Lembrando, não fique só nas minhas palavras, pesquisem. Obrigado a todos por mais uma vez ter visto esse vídeo, e até o próximo vídeo, se assim o Criador nos permitir. Canal Cego à Nascença.